Fala galera, estamos aqui mais uma vez para mostrar outra moto, outro trabalho meu. Essa moto é uma V-Rod Muscle 2015. É uma moto que recebeu uma modificação na traseira, nos bancos dela, mesmo com o banco do garupa. Eu fiz uma modificação no tanque, colocando o painel do velocímetro dela no tanque. Fiz um outro design aproveitando o tanque original dela. As peças todas foram feitas um trabalho de pintura em preto mesmo, preto brilhante, para ficar uma moto mais dark. E essa moto ela foi desenvolvida pela Harley-Davidson em parceria junto com a Porsche, que tem um motor com mais potência, um motor que tem um giro mais alto. Uma moto gostosa de dar um rolê, uma moto bem grande, longa, comprida. Uma moto que tem mais dificuldade para curvar, mas é completamente na mão, apesar de tudo isso. A gente vai mostrar nesse vídeo agora como que é o rolê nessa moto, a força que ela tem, a potência que ela despeja. É muito gostosa de passear com essa moto, de andar. É bem um dragster mesmo essa moto.